Olá, está no ar o Rio em Pauta, o programa que vai aprofundar a discussão dos principais assuntos da cidade. O tema de hoje é a adoção de animais. A Sociedade União Internacional Protetora dos Animais mantém 4 mil bichos entre cachorros, gatos, cavalos, porcos e bodes exclusivamente por meio de doações. A Sociedade União Internacional Protetora dos Animais, a SUIPA, tem promovido campanhas para estimular a adoção de animais abandonados. Só na instituição tem cerca de 4 mil animais, entre eles há cães, gatos, cavalos, porcos e bodes. A Suípa também solicita doações financeiras e de alimentos. As ajudas reduziram muito nesse ano. Um dos prováveis motivos é a crise financeira. Os interessados em ajudar a Suípa podem se associar e fazer doações pelo site suipa.org.br. Já quem quiser adotar um animalzinho, precisa fazer uma entrevista, levar documento oficial com foto e comprovante de residência atualizado. É sugerido para quem adotar um gato que coloque telas nas janelas para prevenir acidentes. Eu recebo aqui no estúdio a Silvia Regina Rocha, diretora social da SUIPA. Obrigada por participar aqui do Rio em Pauta com a gente. Prazer é nosso. Vamos começar falando quais são as atividades realizadas pela Suípa. Há um acolhimento, atendimento veterinário o que mais? Sim, a SUIPA é uma associação particular, né? Não eutanásica, que existe há 76 anos, estamos indo para os 77. E na verdade ela cuida de animais. Ela acolhe animais, né? a maioria deles abandonados na sua porta, chega em um estado bem debilitado, situação clínica difícil mesmo, então eles são acolhidos, são tratados e quando eles estão aptos para adoção, nós disponibilizamos esses animais para serem adotados. Muito bem. E o funcionamento da SUIPA, ele depende exclusivamente de doações, Sim. não há nenhuma verba do poder público? Nenhuma. Na verdade, a SUIPA, a gente fala que nós sobrevivemos, né? é uma sobrevida, na verdade, né? é, dos associados e da população em geral. A sociedade também acolhe a SUIPA e também entende a importância do seu trabalho. Assim que a Suípa sobrevive. De que maneira que a sociedade acolhe, por exemplo? É, os associados, eles se associam pelo site da Suípa e pagam uma contribuição mensal. E a sociedade, eu falo que assim vários segmentos da sociedade promovem campanhas em prol da Suípa. Então, promovem campanhas de arrecadação de ração, várias escolas fazem isso. Hum ou shows beneficentes, às vezes grupos de, de música, bandas de rock fazem. Então, assim, eu digo que cada um dentro da sua atividade pode buscar uma forma de ajudar a Suipa. Mas, assim, é, campanhas de arrecadação de ração, é o que nós mais é, agradecemos, né? O que mais nós temos é isso. E também há a possibilidade de uma pessoa querer fazer uma doação esporádica. Sim, você é, não precisa necessariamente ser um associado para ajudar a Suipa No site da Suipa tem um link que você pode optar por se associar ou apenas doar uma quantia, ou algum insumo, ou algum. Às vezes a gente fala só em ração. Mas assim, são muitos animais, então tem material é, de limpeza que a gente precisa, descartáveis, luvas de procedimento, uma série de coisas assim. Vocês também já licenciaram alguns produtos e isso também é uma, uma fonte de renda para você. Sim, ser... nós temos produtos da marca SUIPA, várias opções. Temos uma lojinha virtual no site, você pode também efetuar essa compra e toda a renda é revertida para a Suípa. Caneta. Tudo da marquinha Suípa, é, caneca, camiseta, temos vários produtos. Ótimo. Agora recentemente vocês observaram uma queda da ordem de 40% nas doações. Sim, nós, nós levamos um susto, na verdade nós entendemos que essa crise é econômica que perdura, né, vai um tempo, nosso país vive uma crise. Eu não diria que né, nem é só econômica, é socioeconômica, né? E reflete também, é fazer na, na caridade, digamos assim. Então, o que a gente percebe é que as pessoas reduziram seu orçamento doméstico por necessidade, e aí a pessoa que contribuía com X vai diminuir, às vezes, até a metade dessa contribuição. Né? Então, os associados continuam, sim, contribuindo, mas reduziram é, substancialmente essa quantia. E aí a gente sente isso. Então, o que nós pedimos sempre é que as pessoas se conscientizem que a suípa para se manter viva ela precisa que as pessoas abracem a Suipa, né? A gente sempre fala isso. Vamos manter a Suipa viva. A Suipa para ela se, se manter viva, ela depende da sociedade. E além disso, o número de animais abandonados ele se mantém, né? Exatamente. Infelizmente ele não caiu. Não caiu. As despesas é, aumentam, né? A gente percebe isso. As despesas vão aumentando. As coisas aumentam. Na verdade, a Suipa ela tem uma sede no Rio. Que é composta por um ambulatório, esse ambulatório ele atende a população a preços populares mesmo, né? Então, assim, isso faz com que a gente permita até que a pessoa de baixa renda, que tem um orçamento reduzido, cuide do seu animal, né? A gente propõe, a proposta é essa, permitir que você realmente cuide do seu animalzinho. E temos um abrigo com quase 4 mil animais, né? É, cães, gatos, isso aqui na, na sede no Rio de Janeiro. E temos um santuário em Taboraí, que foi uma doação de um terreno, um associado doou um terreno, e nós lá mantemos os de grande porte: cavalos, porcos, bodes, cavalos, a sua grande maioria proveniente de maus tratos, né? Aquela, aquele cenário típico que a gente conhece, né? puxando carroça, sendo chicoteado. Então, na verdade, a ideia é a gente dar uma aposentadoria. Um finalzinho de vida digno a eles. A ideia é essa. A Suipa cuida atualmente de cerca de 4 mil animais. Isso, exatamente. É, a maioria é cães. Cães. E eles consomem por mês uma média de 30 toneladas de ração. Que outros dados você tem para gente para mostrar, dar a real dimensão? do quanto esses animais é, precisam e merecem ser cuidados? É, esses animais, a, o consumo diário, às vezes a gente fala isso, as pessoas entendem como mensal. Não, é uma tonelada dia, então chega a 30 toneladas mês. Por exemplo, os cavalos. Os cavalos são 880 quilos por mês também de ração, fora feno. Então, é tudo, eu falo que tudo na é grandioso. O amor é grandioso, né? Eu falo que primeiro a gente faz tudo por, com muita compaixão, né? O amor é grandioso, os problemas são grandiosos, é, é cada, cada vida que a gente consegue salvar é uma vitória que a gente leva para a vida, né? Então, é, esse é o dia a dia da Suípa: são conquistas diárias, assim. É um cenário triste, porque às vezes a gente vê o quanto o ser humano descarta-se o animal, as pessoas não têm consciência que ali existe uma vida, né? Então, as pessoas descartam esses animais, a gente luta por eles e cada um que a gente consegue salvar e, e, e conseguir um novo lar, nossa, é uma vitória, é uma alegria que não tem preço. Os cães e gatos, eles ficam nessa sede em Benfica, na sim, zona norte do Rio, sim. que é, inclusive, aonde acontece o atendimento ambulatorial. Exatamente. Esse atendimento é por ordem de chegada? É, é por senha, a pessoa retira uma senha e é atendida. Agora, cirurgias que na verdade esse é ambulatório tem, é, diria assim, a parte clínica tem cirurgias e tem algumas especialidades: cardiologia, ortopedia, temos um laboratório de análises clínicas dentro da SUIPA. Então, assim, você vai com o seu animalzinho. Às vezes ele precisa de um hemograma. Ali mesmo na Suipa você já realiza esse exame. Perfeito. Temos exames de imagem, ecocardiograma, eletro, raio-x. Então a, a parte de estrutura física né, da Suipa é muito grande. A gente e tem castração essa... também? Também. A esterilização, conhecida como castração, ela é agendada. A pessoa telefona 3287-3297. 8766 e agenda não só a esterilização, mas qualquer outra cirurgia. Para a pessoa agendar, ela precisa ser uma associada da SUIPA? Não, não, não. É aberto a qualquer pessoa, a, a população. Na verdade, a SUIPA presta um serviço à sociedade. A sociedade mesmo, né? Porque além de cuidar dos animais, emprega 140 pessoas entre veterinários, é, enfermeiros, faxineiros, alimentadores. E todos com, com carteira assinada, ou seja, com suas garantias trabalhistas preservadas. Então a folha de pagamento da SUIPA é muito alta também. Na verdade, voluntariada, é só a diretoria. Né? Eu sou diretora social, eu sou voluntária há quase 30 anos. Cara, uma vida inteira dedicada. Uma vida, a isso. e assim, não me arrependo em momento algum. E para retomar, então, essas doações que apresentaram uma queda, vocês têm intensificado as campanhas de adoção. Sim, nós temos assim, diariamente na suípa quem quiser adotar um animal pode se dirigir à sede e todo final de semana, sábado, né, domingo nós não fazemos. Sábado fazemos campanhas itinerantes de adoção. Esse programa se chama Adote um Focinho Carente, é uma marca registrada da suípa né? E levamos alguns animais, não podemos levar muitos, porque todo animalzinho que vai para esse evento de rua, ele, vai, ele passa por um exame clínico, ele vai com um hemograma em dia, ele tem um laudo veterinário, ele tem a carteirinha de vacinação, ele já vai esterilizado, né? a não ser filhotes, filhotes não são esterilizados, só a partir dos seis meses mas ele passa por essa bateria de exame, ele estando apto, ele vai para esses eventos. As pessoas podem acompanhar pelo nosso site, Facebook, aonde nós estamos. A ideia é levar a SUIPA para perto das pessoas, porque lá assim, funciona a campanha de adoção, a gente não fala feira. Feira conota comércio, uhum. né? Então a gente fala que amigo, a gente não compra, a gente adota e é, lá nós temos a venda de produtos da marca suipa temos a campanha de adoção e, na verdade, é uma grande troca de, de ideias, de ajuda, os associados se encontram, doam também, levam doação, levam ração, todos os, os materiais que a gente sempre pede. Então, é uma forma também de recolher as doações. Então, vamos falar o site da Suípa, onde as pessoas podem se associar, ver essa Fazer agenda de, de campanhas. É, e né? temos também, só para complementar. Além desse programa de Adote um Focinho Carente, nós também temos um trabalho que é assim, um xodó para mim, que é o Rabinhos Felizes, que na verdade a gente chama que é uma rabinoterapia. Então nós visitamos escolas, abrigos de idosos, abrigos de crianças, muitos lugares assim, com crianças especiais, que na verdade a gente leva cães que já são, é, então, são aptos, são dóceis, né? Para trocar afeto. Então, é um carente trocando afeto com outro carente. Então, isso aí também tem um resultado maravilhoso. Se chama é, Rabinhos Felizes. Parabéns tá? pelo trabalho. Diga o site. site www.suipa.org.br assim, tá né? Não tem fácil, nenhuma dificuldade, tá? Então, Silva, eu quero te agradecer Nossa, pela participação, que agradeço. pela vinda aqui, tomara que essa conversa sensibilize, né? mais Com pessoas certeza. a acolherem também a, a suípa e os animais em estimação. Muito obrigada pela oportunidade. Somos os, os rabinhos todos agradecem a oportunidade, tá? Obrigada. obrigada. Até a próxima.